Oi, oi, meninas e meninos, tudo bom? Então, hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo, gente, que principalmente nessa época do ano bomba aqui no YouTube, que é o vídeo dos meus materiais escolares de 2016. Gente, eu amo ver esse vídeo, esse tipo de vídeo, e eu tava muito ansiosa pra comprar meus materiais. E antes de eu comprar, eu ficava vendo o dia inteiro vídeo de material escolar, só pensando, ah, eu quero o meu. E finalmente eu comprei hoje. E assim, gente, eu não vou falar o preço, porque geralmente. As pessoas que falam preço, assim, é pra ajudar outras pessoas, certo? Ninguém quer falar preço pra se achar e tal. E só que assim, como a maioria das pessoas já comprou material escolar, eu não vou falar preço porque também não vai ter muito sentido, porque não vai ajudar quase ninguém, assim. Mas se vocês quiserem saber o preço de alguma coisa, deixa aqui nos comentários que eu vou tentar, que eu vou responder pra vocês, tá bom? Então, se você quer saber quais são os meus materiais escolares de 2016, é só continuar assistindo o vídeo, então vem comigo! Então, gente, eu vou começar mostrando pra vocês a minha mochila. Minha mochila desse ano é essa daqui, da Kipling, que eu comprei ela lá no, nos Estados Unidos. E eu comprei ela porque ela é bem mais barata, eu comprei ela no Outlet. Mesmo com dólar alto, ela continua sendo barata, porque aqui no Brasil, gente, eu acho muito caro. E eu sou uma pessoa que nunca compraria uma mochila da Kipling aqui, porque eu acho realmente bem caro. Tudo bem que ela é resistente, de uma marca ótima, mas enfim, né, gente? E eu já mostrei ela no vídeo de comprinhas, que se ainda não foi ao ar, daqui a pouquinho. E eu mostrei ela e eu falei que ia mostrar ela mais detalhadamente aqui no vídeo material escolar, já que tinha mais a ver com o assunto. Então ela é assim. Gente, eu não sei porquê, mas todo mundo que mostra alguma coisa na Kipling, no vídeo de material escolar, enfim, qualquer vídeo, sempre fala o nome do macaquinho. Então eu também vou falar o nome do meu macaquinho, né? Sei lá. O nome do meu macaquinho é Mike, minha rosinha. E eu coloquei também esse chaveiro aqui da Disney, que eu comprei lá. Só pra deixar bonitinho aqui. Então eu vou começar aqui pelo bolsinho da frente. Tem esse bolsinho aqui, ó. Que ele é. Nossa, tava aberto e fechou. Que ele é assim. É um bolso normal. Aqui dentro, gente, até tem esse escovinho aqui. Esse pentinho da Victoria's Secret. Que eu comprei lá. Paguei $1 nele. Que eu comprei só pra deixar aqui dentro da mochila. Porque. Pra pentear o cabelo, assim. Porque meu cabelo sempre dá uma bagunçada. Principalmente quando tem educação física. Aqui no segundo bolso, gente, ele é assim, ó. Tem. Opa! Acho que não tá dando pra. Aqui, ó. Tem esse bolso aqui, tem outro que é pra pôr caneta, eu acredito. E esse aqui só cabe a canetinha mesmo. Tem um outro bolsinho aqui, que acho que dá pra pôr celular, sei lá. E tem esse negocinho aqui de colocar chave. Eu provavelmente não vou pôr nada porque eu não levo chave. Eu não tenho armário na minha escola. E daí, gente, também tem o bolso grandão, que ele é assim, tem essa parte aqui da frente, ó, esse bolso aqui. Daí tem o bolso normal, né? E tem esse outro aqui, que é pra pôr notebook, eu acho, mas eu não levo notebook também, então eu vou colocar cadernos, apostilas, essas coisas. Esse ano é apostila, gente, eu tive livro a minha vida inteira, e daí esse ano é apostila, quero só ver. E aqui tem esse último bolsinho bem pequenininho, que eu vou colocar meu celular, essas coisas. Então, essa é minha mochila, gente. Eu amei muito ela. Daí, gente, tem uma coisa também que eu vou mostrar pra vocês bem rapidinho, que é a minha carteira, que eu vou usar. Eu uso ela pra levar pra escola, vou usar, na verdade. E ela assim, eu vou mostrar ela bem rapidinho. O meu macaquinho é Roger. E esse macaquinho não é da carteira, ele é do penal. Vocês já vão entender o porquê. E ó, daí aqui ela tem esse bolsinho pra pôr cartão. Aqui. Pra colocar moedinha, tem um botão aqui dentro, inclusive, que cai da minha calça. Daí aqui tem mais pra pôr cartão e aqui pra pôr o dinheiro normal. E eu gosto dessa carteira, gente, porque ela é bem espaçosa, então cabe bastante coisa. Que não seja dinheiro, porque dinheiro tá faltando pra colocar aqui dentro, mas... E agora eu vou mostrar meu estojo, né, pra vocês, gente. Ó, ele tá até com a etiqueta ainda, que eu não tirei. E eu também comprei lá no Outlet, com a mochila e a carteira. E ele é assim, ó. Eu comprei ele porque não tinha da mesma cor da mochila e eu achei que esse daqui ficou super legal com a mochila, assim. Ele é meio brilhante e eu gostei muito dele. Eu ia comprar um estojo pequeno,
Mas a minha mãe me convenceu a comprar um grande, porque eu sempre gosto de levar bastante coisa, bastante caneta. Então eu acho que foi até bom ter comprado o grande. E dentro ele tem essas divisórias para pôr caneta. E aqui ele é fundinho assim. E eu super amo esse penal, gente, sério. Eu já tive um desse que não era da Kipling, ele era da Imaginário. É mais barato do Imaginário. Mas é no mesmo estilo assim também, que eu usava no passado. Daqui eu coloquei o chaveirinho do Universo. Ah, na carteira eu botei um chaveirinho desse outro ali pra trás, mas não importa. E aqui tem tá um macaquinho da carteira que se chama Breach. Que eu queria, tipo, ter um destaque rosa no meu penal. E eu achei que ficou super bonitinho esse macaquinho. Então, já que eu mostrei o estojo, agora eu vou mostrar as coisas que tem dentro do estojo. Vamos lá. Gente, esse ano eu confesso que não tem muita coisa. Nos outros anos eu acho que parecia que tinha mais. Mas tudo que tem aqui, gente, eu amei, sério, muito. Eu comprei essas duas borrachinhas aqui da Mercury, que eu gosto dessas borrachas porque elas apagam super bem e são bonitinhas ao mesmo tempo, ó. Elas são assim, normalzonas, mas eu gosto muito delas. Eu comprei outra borracha, que é essa daqui, gente, eu comprei na Calunga. É isso que eu tô mostrando por enquanto, eu comprei na Calunga. Essa não tem cheirinho bom. Ela parece ser boa, gente, então eu tô louca pra testar ela. Enfim, e essas foram as borrachas que eu comprei. Daí, gente, na Calunga ainda, eu comprei esse apontador aqui da Mapete. Eu vou abrir pra vocês verem também. Que ele é fechadinho, tá vendo? Aí quando fica aqui, ó. Enfim, ele não fica aberto. Mas aí você bota o lápis ali, aponta e ele fecha e não abre, tá vendo? Só quando você quiser, óbvio. E eu achei ele super legal, então eu comprei ele. Eu comprei, gente, essa régua aqui. Que eu todo ano compro essa régua, mas todo ano ela quebra. Porque eu deixo ela solta dentro da mochila e ela acaba quebrando. Enfim, eu não vou mostrar tudo que eu comprei na Calunga agora. Eu vou mostrar assim aleatoriamente, vou falando, tá? Eu comprei. Essa, por coincidência, foi na Calunga. É, essa lapiseira aqui da Faber. Que eu vou abrir também. Que eu adoro ela, gente. Que é aquela 2.0, que é aquela bem grossa. Ó. É aquela com grafite bem grosso, tá vendo? E eu gosto muito mais dessa daqui do que aquelas normais. Porque essa daqui é mais difícil de quebrar. E essa caixinha de grafite, eu não sei o que acontece com ela, porque ela sempre abre. Então eu tenho que dar um jeito de fechar, mas ó, ela veio junto com a lapiseira. E eu amo essa lapiseira, é a única lapiseira que eu uso. Daí, gente, de lápis, eu comprei quatro lápis. Eu quase não uso lápis, eu uso mais a lapiseira, mas eu comprei quatro. Eu comprei esses dois aqui que são mais bonitinhos, assim, pra usar mesmo no dia a dia. E daí, pra colocar em cima deles, eu comprei essas duas borrachinhas ponteirinhas aqui, ó. Daí, eu comprei também esses dois aqui, ó, que são pra arte, às vezes pediram pra arte. É mais uma borracha, gente, que é bem diferente, que é esse lápis borracha aqui. De caneta, eu comprei só duas, porque. Sei lá, gente, eu comprei só duas canetas. Depois, quando acabar ou perder, sei lá, eu compro mais. Eu gosto dessas da Faber, dessas Trilux, com a ponta mais grossa. Acho que não dá pra ver, mas enfim, a pontinha mais grossa. Ela mostrou outra pra mim, mas que a ponta era mais fininha. Que a caneta era verde daí. Daí de marca-texto, gente, eu comprei esse marca-texto aqui hoje. Da. Eu não sei se é Pilot. Pilot. Pilot, a minha irmã fala Pilot, não faço a mínima ideia. Mas enfim, ele é roxinho assim. E é super bonitinho. Mas eu também comprei, gente, esses aqui, ó. Que eu comprei lá nos Estados Unidos. Quatro marca-texto e eles são bem grandões. Vamos ver agora como eles são. Olha, ele é bem grosso. Gente, eu acho que é muito bom esse marca-texto. Enfim, veio essas quatro cores. Eu tenho mais do ano passado esses dois aqui da Estabilo, que sobraram, que eu vou continuar usando até eles acabarem. O rosa e o azul. Daí, mais de estojo, eu comprei esses corretivos aqui, ó. Da Bic, eu também comprei lá no Walmart, lá nos Estados Unidos. Tá bem barato, gente. Pra dois corretivos. Porque aqui no Brasil, o mais barato que eu acho é R$ 3. Enfim, nem é aquele tudo de corretivo, sabe? É da Max Print. Da Faber é uns R$ 10 por aí. Então, e Bic, eu acho que é uma marca boa, assim, pra mim é boa. E eu comprei esses aqui, então veio dois: o azulzinho e o. Acho que é laranja. Laranjinha. E a fita deles parece que tem bastante, assim. Aqui eu não sei quanto, não marca quanto tem. Mas eu gostei bastante. E eles são bem grandes. Daí, gente, de cola, eu comprei hoje essa cola aqui, ó. Da Prit. Que. Enfim, uma cola normal. Não sei nem o que eu tô mostrando.
Eu comprei ela na Grafite. E daí, lá nos Estados Unidos, eu também comprei essa cola. Na verdade, minha irmã comprou um kitzinho que vinha duas. E de tanto eu pedir, ela me deu essa daqui, que é uma cola, gente, ela é muito diferente. Ela é roxa. Essa sim, dá pra mostrar. Ó, ela é roxa. O cheiro dela é horrível. É horrível. Mas, eu não sei, acho que eu tenho mania de tirar as coisas, gente. Acho que vocês já perceberam. E eu gostei bastante dela. E eu não vou usar ela todo dia, porque... sei lá, nunca gostei dela. E daí, mais para estojo. O que é que tem? Tem isso daqui, que são post-its. Tem uma calculadora no meio. São post-its. Esses dois aqui, ó, eu já tinha em casa. Esse daqui é o do ano passado, que eu comprei no fim do ano passado, que não acabou ainda. E tem esse daqui que meu pai comprou no mercado, que ele não sabe nem pra que ele comprou, mas ele comprou. Enfim, são esses aqui. Daí também, gente, tem esse post-it aqui do ano passado. E também tem esses aqui que eu comprei lá nos Estados Unidos. Esses eu não vou abrir por enquanto, porque eles estão aqui bonitinhos na caixinha. Daí, mais pro estojo, eu ainda tenho a minha calculadora, que é a mesma do ano passado, da Jelly, que é super bonitinha. Tem a minha tesoura, que também é do ano passado, gente, mas eu acho que eu vou comprar outra, porque eu vi que ela tá sem o pininho, e eu tenho medo de ela cair. Não sei, acho que eu vou comprar outra. Mas essa é super bonitinha, dos Monstros S.A., que eu comprei no passado. Daí, de estojo também, tem a minha reguinha, que já faz uns 3 anos que eu tenho ela. Daí também tem esse grampeador da Capricho, que eu acho que também já vai ser o terceiro ano que eu vou usar ele. Mas ele também tá em ótimo estado. E é super fofinho, é rosinha. Já tá até apagando o nome Capricho. Daí tem esses clips aqui, ó, que estão todos aqui dentro dessa caixinha de chocolate. Vou pôr lá dentro. Ó, tá cheio de clips aqui dentro. Daí eu acho que eu vou arranjar um saquinho só pra colocar eles dentro do penal mesmo. Não vou levar isso aqui dentro do penal. O penal é grande, mas não tanto, né, Camila? Não exagero. Daí, mais de estojo, gente, nós temos as canetas Stabil que eu comprei, que eu tô muito feliz de ter comprado. Eu só quero comprar mais duas que faltaram, que não vieram no kit, que eu sou apaixonada pelas canetas. Mas olha só, gente, é muito lindo. Eu comprei elas lá na Calunga e essa aqui do ano passado, que sobraram. E de estojo, então, é isso, gente. Não é muita coisa, mas é bastante coisa, até que demorou pra mostrar um pouco. E canetinha e lápis de cor, gente, eu vou usar os mesmos do ano passado, porque estão em ótimo estado ainda, porque eu quase não usei ano passado. E esse ano eles só pediram canetinha, então nem me estressei com isso. E eu tô usando esse estojinho aqui, que ele é muito velho, muito. Ele já arrebentou aqui, já arrebentou o zíper. Tô acontecendo um monte de coisa com ele, tadinho. Mas eu achei ele super bonitinho da Hello Kitty. Então, vou mostrar pra vocês. Aqui dentro... tem 36 cores, e tem dois joguinhos de lápis, tem um joguinho de 24 e um joguinho de 12. E são bastante lápis, todos são da Faber, mas 24 são aquareláveis e 12 são normais. E aqui embaixo tem as minhas canetinhas, que eu tenho que até arrumar elas, porque elas são todas soltas. São 24 canetinhas da Faber, daquela canetinha ponta vai e vem, sabe? Ó, tá vendo? Ela entra e sai. E eu optei por comprar essa no passado, porque eu sempre acabava enfiando alguma ponta da canetinha por dentro. Eu sempre fazia uma cirurgia, eu abria a canetinha, enfiava um negocinho. E agora eu vou mostrar, então, os meus cadernos. Vou começar com o monobloco, gente, que eu comprei na Grafite. Eu acho que eu tô falando Grafite, eu acho que a maioria não conhece o que é a Grafite. A Grafite é uma papelaria que tem aqui na minha cidade, que é quase na frente da minha escola, é bem pertinho. Então, eu sempre, a maioria compra uma escola lá da minha escola, porque é muito boa a papelaria, eu gosto bastante lá. Eu comprei lá na Calunga e também nas livrarias catarinenses, que é Curitiba também. Mas enfim, eu comprei esse monobloco aqui do Pou, que eu tenho um caderno com a mesma estampinha. E dentro ele tem a figurinha. E as folhas, que são super bonitinhas, são bem parecidas com a do caderno, só que são mais coloridinhas. Os cadernos que eu vou mostrar agora pra vocês, eu comprei nas livrarias catarinenses. Eu comprei esse daqui, que ele é de 10 matérias, que ele é do Pool. Daí aqui tem eu nunca sei como se chama isso, gente. Pra colocar folhas, sabe? Aqui tem as figurinhas, que são super fofinhas. Aqui é a página de dados, página de matéria e a folha. Que é bem bonitinho. Daí depois, lá dentro tem o divisor de matéria, que é dessa cor aqui. O Pequeno Príncipe. Ah, esse aqui é da Tilipra, do Pooh. Esse daqui é da Jandaia. Esse de 10 matérias, que é azulzinho, tá escrito. Todas as pessoas grandes foram um dia criança, mas poucas se lembram disso. Achei muito bonitinho, gente. Sim.
assim. Então acho que vai chover, tá ficando escuro lá fora. Dei aqui as figurinhas, que são super bonitinhas. Daí aqui a página de identificação, que traz mais algumas coisinhas. A página de matéria e a folha dele, gente. Eu tenho que mostrar pra vocês. Eu achei muito bonitinho. Daí eu comprei, gente, esse caderno aqui. Gente, eu preciso de 11 cadernos. Então tem 11 cadernos aqui pra mostrar pra vocês. Eu vou tentar ser mais rápido. Tem esse daqui dos cachorrinhos que eu achei... Gente, eu me apaixonei demais por esse caderno. Eu achei ele muito bonitinho. E assim dentro. Assim. E assim. Aí eu acabei comprando outro de cachorrinho, que eu juro que eu nem lembrava de ter comprado esse, mas eu comprei ele também. Por dentro ele é igual, então eu não vou mostrar. Ele é da Tilibra também. Daí eu comprei esse da Alice, da Jandaia, que eu queria muito esse caderno. Ó, ele é assim. Segurinhas. Essa folha é super linda, gente, eu amei. E olha a folha dela. Esse da Marie. E esse é da Foroni. Ó, a página de identificação dele fica na contracapa, tá vendo? Aqui é a capa e aqui é a página de identificação. Tem essa página aqui. As figurinhas. E a folha que eu achei também super bonitinha. E agora, gente, os da Capricho. Eu comprei 3 da Capricho. Eu comprei esse daqui. Que esse daqui eu ainda comprei na Catarinense. Aqui... Eu achei linda essa linha da Capricho. Essa coleção de 2016. Assim. E a folha é assim. Daí eu comprei mais esse daqui, que eu também achei maravilhoso. Ele é todo azul, assim. E esse que eu acho que é o meu preferido da Capricho, que é esse daqui, ó. Music is Life. Achei super fofo. Todos eles são iguais dentro. Daí os últimos cadernos. Tá acabando, gente. Os últimos 2 cadernos. É esse do Pooh. Enfim, eu comprei. Daí ele é assim. Figurinhas, a identificação, a outra e a folha. E o último é esse daqui da Jolie, que eu acho ele super bonitinho, eu adoro a Jolie também. E ó, dentro ela é assim, figurinhas, página de dados, página de matéria e a folha. Esse caderno aqui eu acho que já é de linhas mais antigas, assim, da Jolie, mas mesmo assim eu achei super fofo. Daí as últimas coisinhas, gente... Essa pasta aqui que eu comprei na Calunga, que eu não quis comprar aquelas pastas duras pra colocar dentro da mochila. Então eu comprei essa, que ela é assim. Ela abre aqui, dá pra colocar. E aqui atrás tem mais um espaço. Eu acho que aqui eu vou colocar algumas folhas de monobloco daquela do Pooh, vou tirar algumas. Vou colocar aqui pra quando eu precisar usar lá na escola. E a última coisa, gente, é minha pasta catálogo, que eu achei super bonitinha. Ela só veio com 25 plásticos. E... Mas eu gostei bastante dela, achei ela super fofa. E quando eu acabar os partes, eu só colocar mais. Eles pediram essa pra artes. Então, gente, esse foi o meu material escolar de 2016. Espero que vocês tenham gostado. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!